galera, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui pra fazer a segunda parte de Fazendo Slimes. Eu sei que vocês bateram há muito tempo, mas eu tava em semana de provas, então não tinha como comprar cola. Então agora eu comprei bastante cola e eu vou deixar meu Instagram de Slimes aqui embaixo na descrição pra vocês seguirem. E eu tenho 3 coisas. Gente, deixem muitos likes, porque eu vou querer 10 likes pra fazer o terceiro vídeo de slime. Quem sabe eu possa fazer uma Cloud Slime. O segundo é, se inscrevam aqui no canal, porque eu quero muito chegar a 100 inscritos. E o terceiro é, ativem o sininho de notificações, pra vocês ficarem por dentro de tudo. Tem muitas coisas pra falar, gente. Vamos começar logo esse vídeo que eu tô muito animada. Então, gente, pra esse vídeo, é precisar de uma tigela, de uma colher, de cola, água boricada, espuma de barbear, glitter. Eu vou usar glitter opcional, né, gente? Tinta opcional também. E bolinhas, que é opcional porque eu vou fazer uma crunch slime. Então, gente, vamos começar logo esse vídeo. Eu vou botar aqui a nossa cola dentro do nosso potinho. Eu não vou fazer uma muito grande. Vou fazer metade do tubo de cola. Pronto, gente. Botei o que eu quero aqui de slime. Agora eu vou botar o nosso corante. Não vou botar muito, porque eu quero um azul bem clarinho. Vamos ver. Ah, foi. Acho que caiu até demais. E agora eu vou mexer. Aqui, gente, a cor que ficou. Eu queria que ficasse mais claro. Então, vou botar mais um pouquinho de cola. Vamos botar mais um pouquinho de cola. Pronto, eu acho que tá bom. Porque ainda vai ter a espuma de barbear, que é branca, né? Então... deu uma clareada. Tá bom, galera. Essa foi a cor que ficou. E agora eu vou botar nossa espuma de barbear. Gente, espuma de barbear você bota praticamente o tanto de cola que você botou. Vou botar isso aqui. Se eu precisar mais depois, é só botar. Já dá uma liga boa, galera. Olha como já fica. Ficou o azul clarinho que eu queria. Eba! Aqui, galera. Ficou assim. Desse jeito. E agora eu vou botar o glitter, que é furta-cor, porque tem várias cores aqui, é multicolor. Então eu vou botar tudo. Gente, que maravilhoso! Olha! Agora vamos mexer. Já mexi. Nem dá pra ver muito. Não, dá pra ver, mas foi tão pouquinho. Que pena, né? E agora vamos começar a fazer de verdade a nossa slime. Aqui, galera. Eu boto já bastante pra dar logo o ponto, mas vai botando devagarzinho, porque eu já tenho na minha cabeça mais ou menos o tanto que eu vou precisar. Ó, já vai dando uma liga. Gente, vou deixar essa aqui um pouquinho descansando. E olha, eu fiz essa slime aqui vermelha. Eu postei lá no meu Instagram. Ela tá muito boa.
Não tá grudando. Ela tá muito boa. Se vocês querem ver mais dessa slime lá, vai lá no meu Instagram, tá? E agora vamos voltar para nossa slime azul. Peraí. Vamos voltar para cá. Olha, já soltou do pote a maioria. Mas ainda tá grudando, ó. Vamos ver aqui. Ainda tá dando uma grudadinha. Aqui, então eu vou botar mais água. Agora desgrudou totalmente. Pera aí, eu vou tirar o pote e vou botar aqui na mesa. Ainda vou ter que misturar mais um pouquinho, porque ainda tem um pouquinho de espuma. Vou até botar mais um pouquinho de espuma, porque se vocês não sabem, a espuma também ajuda a desgrudar. Ajuda um pouquinho, assim, a desgrudar. Aqui, galera, mexendo. Essa aqui tá muito boa. Pelo jeito, ela tá bem fluffy. Desculpa pelo barulho, está sendo aí no vídeo, tá, galera? Eu até gostei desse azul. Gostei, gente. Olha, essa slime... Nossa, a slime tá pronta. Nossa, foi tão rápido. Né? O outro vídeo demorou muito. Foi muito rápido, galera. Aqui, ó, eu vou limpar a colher. Nossa, a slime tá pronta. Se eu fosse fazer uma fluff slime, olha, ela já estaria pronta. Só que a gente vai fazer uma... Gente, eu volto quando essa barulheira terminar. Voltei, galera, o carro de som já parou, eu já passou. E eu tava mexendo aqui na nossa slime, ela ficou muito boa. Tem algumas slimes que se a gente botar a bolinha, fica ruim. Eu tô com muito medo de botar a bolinha e ela ficar ruim, porque ela tá tão boa, galera. Tô falando sério, ela tá muito boa. Muito mesmo. Uma das melhores slimes que eu já fiz na minha vida. Ela tá muito boa. E a gente fez bem rapidinho, né? Olha, ela tá clique. Estica bastante. Ela faz bolha. Faz barulhinho. E tem como fazer aquele cocôzinho. Olha. Ai, gente, ela tá muito boa. Eu tô com tanta dó de botar. Mas enfim, né, galera? Eu prometi pra vocês no último vídeo... Deixa eu só tampar aqui. Prometido. Então, nós vamos cumprir. Aqui está a nossa bolinha. Eu vou botar aqui em cima. Deixa eu virar mais a câmera. Aqui, galera, nosso slime. Vamos lá. Eu vou botar nossa bolinha. Momento de tensão. Escuta o barulhinho, galera. Esse barulhinho é muito bom. Aqui, galera, botei as bolinhas. Vou botar o restinho aqui, ó. Agora vamos mexer. Ela fica mais dura. Esse que é o problema de botar bolinha. Mas eu botei bem pouquinho, então. Olha, galera. Vamos ver se ela ainda tá clique. Seria uma vitória se ela ainda tivesse clique. Olha, ela ainda tá clique.
faz bolha. Vamos ver se ela abre. Olha, galera, ela abre, faz bolha. Vamos ver se ela faz cocôzinha. Nossa, galera! Melhor slime crunch também que eu já fiz na vida. Nossa, muito boa, olha só. Muito boa, galera. Realmente, olha, eu gostei muito da nossa slime. Agora ela não tá tão clique. Olha, ela é meio clear. E olha que eu fiz com cola branca. Aqui ela não é clear, não. Mas se a gente fizer assim, ó. Ela é meio clear. Olha. Ela é meio clear. Mais ou menos, né? Então, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa nossa slime. Se vocês gostaram, deixem um gostei. Não se esqueçam da nossa meta de likes, que é 10 likes. Eu gostei muito dessa slime. Ela tá realmente muito boa. E eu espero fazer mais slimes assim, com bolinha, porque algumas slimes minhas de bolinha ficaram ruins demais. Então, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações para ficarem por dentro de todos os vídeos. Beijinhos doces e até o próximo vídeo. Tchau!